vai funcionar um filtro, né? Que é a base de minhocas, assim. Então, ele é um filtro que a água entra por cima e vai descendo. Aí, o primeiro estágio de filtragem é a decomposição já feita pelas minhocas, né? Já é o primeiro estágio, assim. Então, cai aqui. Aqui a gente joga aquela serragem ali. Que o ideal que nem seja o pó da serra, seja a serra... A maravalha mais grossa, né? O cavaco mesmo. Cavaco. Aí você coloca isso dentro de um cesto, né? Que a gente faz de sombrite. E embaixo disso é brita e entulho. Primeiro a brita e depois o entulho. Ou caco de telha, né? Melhor é caco de telha. É, entulho cerâmico, assim. Mas se não tiver, a gente joga o resto da obra. Normalmente o que tiver na obra, de resto de entulho, a gente joga. E aí você faz um filtro, então, de cima para baixo. E aí em cima começa o processo, que é o quê? As minhocas vão lá e já comem o nosso cocô, né? Transforma o nosso cocô no cocô delas, que para nós é o húmus, que é ótimo aí para produção de alimentos, né, em geral. É um ótimo fertilizante para a terra, né? Quando ela transforma o nosso cocô em húmus, e já vem a água da próxima descarga, o húmus ele se dissolve na água, né? Ele tem essa propriedade de dissolver na água, então essa água já leva esse húmus produzido e solta lá por baixo como uma água rica em húmus, assim. Então legal é ter uma planta ali embaixo que já aproveita isso direto. Normalmente você faz o círculo de bananeiras na sequência, né? Que deve dar umas bananas água, bem legal. E aí nesse círculo você já joga a sua água cinza também, né? Já aproveita pra fazer ele junto com a água cinza. Agora tem um detalhe, não dá pra usar produto de limpeza aí, aqueles poderosos, então, né? Então não dá, meu. Aqui ele vai funcionar como fosse um minhocário, né? E aí o minhocário ele é bem... ele tem algumas sensível, coisas, né? Assim, né? Eles não... nem casca de laranja, né? Se jogar muito assim, a minhoca já não gosta muito. Muito ácido. É, muito ácido. E aí é evidente, né, que é um vaso sanitário, então ele vai ter que ser limpo frequentemente. Mas a gente evita de pôr aquele... o pessoal põe aqueles produtos que fica soltando cheiro a toda hora no vaso. A cada descarga joga um desinfetante. Aí dá ruim. É. Aí porque você vai matar a vida, né? E o nosso sistema é a base de vida, né? Que é a vida das minhocas, no caso. Então, e aí uma base aí de como cuidar das minhocas é simples, né? Elas só precisam de alimento, que é qualquer... pô, elas comem até cocô, mas se, por exemplo, você chega... vou ficar 2 semanas sem aparecer, pode pedir pro vizinho jogar uma casca de fruta, pode ir lá jogar alguma... E abrir um pouquinho a água também, né? Jogar um pouco d'água. É bom também dar uma descarga. Dar uma descarga. Porque se ficar muito tempo mesmo, vai acabar matando as minhocas, mas não é nenhum problema, é só você chegar com minhocas novas. O cesto, ele já vai sair daqui de dentro, depois a gente mostra pra vocês quando a gente montar. Ele vai sair. Qualquer problema que você tiver na parte de cima das minhocas, você vai tirar um cesto inteiro, assim. Que, a não ser que você tenha feito cocô no dia, não vai ter cocô ali, porque as minhocas somem com tudo num dia só, então... é, em um dia ela já... já some, já some. Aí você joga fora aquilo e o cesto fica, né, mano? É aquele sombrite ali. Aí você volta aquilo pra cá e remonta, joga de novo outro pó de serra, serragem, né, que não é o pó da serra, na verdade, é a... é mais grosso, né? É, esse que eu tava mostrando. Esse aqui, né? Ele é mais grosso do que o pó de serra, né? Senão o pozinho mesmo vai emplastar. Vai entupir, né? É, vai entupir. E aí... você faz de novo essa parte de cima. A parte de baixo tende a estar sempre funcionando. Sobre o produto de limpeza que você recomenda, qual é, em vez de usar esses de marca, que são cheirosos e muito fortes? Ah, meu, tem o vinagre que é bom pra limpar também, mas se usar um sabão neutro, né, um sabão de coco... sabão neutro é legal, né? É, sabão legal. Sabão de coco, legal. Então, como que eu vou falar pra alguém não lavar o seu vaso sanitário, né? Lave quantas vezes você quiser, mas você trabalha com a vida, então... a gente tem também na ecologia, né, na sustentabilidade, a gente tem que entender que somos seres humanos, mas trabalhamos com várias vidas ao nosso redor e dentro de nós, né? Quantas vidas não tem? Bactérias, micro-organismos, vírus dentro de nós, aí as vacinas, né, que a gente toma, tudo. É, mas acho que uma vez ajudar, que a pessoa, né, tá fazendo esse tipo de, é, de tratamento da água, né? Ela já está sabendo disso, né? Ela já optou por preservar, trabalhar com essa vida, né? Então, vida, no caso aqui, é essa vida das minhocas, que às vezes rola outros vermes também, né? É. Rola uns verminhos
branco e tal. Que é normal. Que não tem problema, porque é um vermifiltro, né? Então, qualquer verme que surgir aqui, tá que der conta de comer o nosso cocô, já serve. Legal. As minhocas é porque elas produzem um húmus mais rico, né? Essa caixa não trabalha cheia, né? Ela trabalha sempre vazia. Essa é uma característica do verme também. Como assim vazia? É uma característica dele trabalhar com o efluente chegando e já saindo. Então ela trabalha... Ah, tá. Não fica sempre com... Não fica encharcada. Encharcado. Isso, ela não trabalha encharcada. Segredo, né? Saiu de lá do vaso, tem uma conta básica, né? Você mede de lá da saída do vaso até aqui, vamos supor, deu 15 metros. A conta básica para água negra, né? Para água do vaso sanitário é 2 centímetros por metro no mínimo, né? Então se tem 15 metros de lá do vaso até aqui, esse tambor aqui vai ter que estar 30 centímetros mais baixo que a saída lá. É. E aí só bater o nível, medir. Isso é o mínimo, né? Se você conseguir mais, melhor. Para água cinza, eles já recomendam 1 centímetro por metro no mínimo. Se você conseguir um pouquinho mais, é melhor também, porque isso vai dando mais vazão. Mas isso aí são normas até, isso aí são normas brasileiras, que todo, qualquer planta, tudo tem que seguir, né? Às vezes a gente faz de olho, mas é legal seguir, porque o da água negra, no caso, é porque tem sólidos, né? Então ele pede um pouco mais de caída para esse sólido rolar. E aí o básico, né, também da hidráulica é que sempre um cano que vem entra dentro do próximo que recebe. Então eu sempre venho com um cano. Essa aqui vamos supor que é uma barra de cano que está vindo de lá. Ela pode vir assim ou posso confundir e trazer ela assim. Ela encaixa no próximo cano dos dois jeitos, só que se ela vier assim, né? E a água tá vindo de lá, você vê que a água tende a vazar, né? Ah. Porque a bolsa tá por fora. Tá. Então eu sempre tenho que trabalhar ao contrário, né? É. Trabalhar aqui com a bolsa entrando por dentro. Então o cano vem, sempre que eu vou fazer a emenda eu faço a bolsa embaixo, na que vem por baixo, e aí entra dentro. Que aí só que você não precisa de cola, você não precisa de anel de vedação. Porque essa água que só desce para baixo, ela nunca vai subir, né? A não ser que entupa. É. E aí não é para entupir, um cano desse tamanho aqui não entope, é muito difícil. E aí você só entope quando você vai ver por que que entope, é porque jogou papel dentro do vaso, porque jogou lixo. Até criança às vezes joga brinquedo, tudo, mas... Mesmo assim precisa ser... Ela não trabalha com pressão, né? É, não trabalha fluindo a água. Não tem pressão, né? Igual a água que vem normalmente de uma caixa d'água, a água que vem da Sabesp. É. Ela tem pressão, aí você já tem que usar outro tubo com cola. Esses tubos aqui, eu só uso cola mesmo dentro da casa. E saiu pra fora da casa, eu já nem uso mais cola, né? Só trabalho com eles soltos, encaixados mesmo. Se sempre problema, nesse se sistema. Problema, é mais fácil você resolver. O que vem de cima, entrando dentro do próximo que vem embaixo, isso aí já garante a vedação. É. E chegando aqui com esses 2% de caída, né? Que é esses 2 centímetros a cada metro de distância. Aí, algumas coisas que a gente faz, né? E aí tudo para ajudar o trabalho das minhocas, né? Então, quanto mais... Então, esse cocô chegar dissolvido ali dentro para nós, melhor, né? A minhoca vai trabalhar ele mais rápido. Então nesse sistema aqui, a água da pia, você pode separar ela, colocar uma caixa de gordura antes aqui para depois jogar para essa. Jogar também. Nesta. Jogar lá. Você tira dessa. Essa, esse só vai receber água negra. Do banheiro. Isso. Né? Tá. Talvez a água do... Chuveiro. Ele não teria problema com um pouco de gordura,
um pouco do shampoo, essas coisas ela até suporta, ela não resiste a grandes produtos químicos, né? A uma demanda muito forte de química. Mas ela suportaria águas do chuveiro, a água da pia. Mas a água da pia da cozinha, você vai tirar ela e vai colocar no segundo filtro, que é o filtro, o filtro das bananeiras, o ciclo das bananeiras. Então a água da pia pode jogar lá direto, lá, né? A água da pia direto, com uma caixa de gordura para você tirar os sólidos, né? Aqui também você vai receber os sólidos, que vão ser o cocô, ele vai chegar pela velocidade, pela distância, ele vai se desfazer, vai aumentar, então vai favorecer o trabalho das minhocas, né? Que já vão começar a trabalhar. Então ela está indo para o cocô, particularmente ela já vai direto no cocô, que elas trabalham com elas gostam. Elas gostam. Se você jogar uma você pode ele pode um ser cocô, seu lixo orgânico também, você tá usando pouco o banheiro, pode ser seu lixo orgânico, você pode dar um fim para o lixo orgânico e assim fazer o sistema funcionar, né? É. Então ele vai ter que estar funcionando, as minhocas vão estar ali recebendo... Tem que manter comida... Comida para eles direto, né? Os detritos, sempre vai ter que ter algum alimento para ela. Ela trabalha bem, a minhoca ela vai fazer o trabalho dela sem parar. Inclusive vai aumentar o processo, elas tendem a aumentar. Então o teu filtro fica cada vez mais funcional. Diferente de outros processos que você, se você abandonar, ela vai parar. Essa ela tá, você vai ter muito excesso de cocô, ela vai trabalhar também. Ela vai continuar trabalhando. Vai observar, é claro. Essa fossa, esse verme filtro tambor de 200 litros para 4 ou 5 pessoas. Então se você tiver uma demanda muito maior, talvez vai emprestar em algum momento aí. É porque eu fiz o curso de miniocultura também, tá? Aí uma coisa aqui que faz também é ter um pouco fechado por conta das moscas, né? Você tem que manter ela fechada e até para os inimigos aí naturais não virem pegar as minhocas. As formigas, né, costumam... atacar no minhocário, quando você cuida de humus, você tem esse problema delas virem atacar as minhocas, né? Então aqui, se ficar tudo sombreado, o sistema tiver no perfeito funcionamento dele, dando condições para as minhocas trabalharem, os vermes, os micro-organismos, esse sistema ele não para, ele se autogere, né? Ele é um ciclo, né? Ele é um ciclo ali. A centropeia, né? A centropeia que é o inimigo número um da minhoca. É um bicho assim igual... Amarelo? É. Com ele é uma pá de perna. Hã? Uma pá de perna e amarelão. Ele assim. É igual aquele que a turma fala, o piolho de cobra, né? Além da função sanitária que você vai ter aqui, você vai conseguir produzir, né, essa matéria orgânica. O filtro em si, num panorama geral, ele pode ser incluído no paisagismo, né? Você pode ter ele como parte ali do design... do seu entorno, né? Então não é uma coisa agressiva, não é uma fossa como as antigas, que é um buraco de lodo que você produz, você nem sabe o que está produzindo. Inúmera, é sujeira, é gás, esse filtro não, ele é vivo, ele complementa o sistema nosso, que é cuidar da água, que é cuidar do esgoto, é a preocupação geral mesmo com o nosso ambiente, né? Então ele vai, e ainda vai fazer a parte da beleza também, que ele vai se encaixar perfeitamente em qualquer ambiente. Ele é para o rural, para gente que não tem um tratamento de esgoto, mas ele pode ser usado na cidade também, como forma de você diminuir o impacto, né? Diminuir os resíduos, devolver uma água limpa, porque, poxa, quase a maior parte do que você vai estar colocando aqui no verme filtro é água. Não é cocô sólido, são 10% de uma descarga, né? É. Então, essa água ela não precisa ficar retida, então ela trabalha numa caixa vazia que vai ficar só com a matéria orgânica retida na parte de cima. A água mesmo ela já fluiu em forma de líquido, já foi para baixo, hidrossolúvel, já está levando um pouco do húmus, já está adubando as plantas. Então ela continua todo o processo. E vai voltando, você vai alimentar, todo começo tem um fim, né? E um fim, um começo, e essa fossa funciona bem assim. Essa questão da água fluir, né, e ela trabalhar vazia também é uma observação, né, daqui da Mata Atlântica, né? Porque o Robson até comentou que o outro sistema lá, que é uma caixa que trabalha cheia, ela funciona muito bem em lugares secos, né? E aí até porque essa umidade que ela libera, os seres humanos usam para a umidade dentro da casa, então você acaba criando dentro da casa um ambiente mais úmido,
em locais secos. É. Aqui na Mata Atlântica a gente não tem esse problema, né? Aqui é 9 meses por ano é encharcado e 3 meses é úmido, né? Então, pô, a gente na verdade tem outro fluxo de água, né? Essa é a questão. Então aqui na Mata Atlântica como que é? Chove, a água escorre, né? A água tá sempre passando, escorrendo. Que é esse sistema do filtro, né? A água tá sempre passando, escorrendo, né? A Serra da Mantiqueira é conhecida por ter águas novas, né? Uma água que não fica muito tempo dentro da montanha. Logo ela já... A montanha já enche, logo ela já vaza, assim. São águas jovens e tal. Tudo... Também tudo observando essas questões que esse sistema aqui foi sendo desenvolvido para a Mata Atlântica aqui, né? Então ele trabalha com a terra úmida, mas não cheio d'água, né? Sempre como se cada descarga fosse uma chuvona que deu aí de verão. Vem, molha, mas vai embora. Molha e vai embora. Então, mas esse balde aqui, no caso de cobrir de terra, não tem problema nenhum. Não tem. Não, né? O que acontece, né? Por que a gente colocou ele aqui? Como aquela mangueira lá, ela tem que sair por baixo, a gente pode jogar ele lá em cima também, esse tambor. É. Só que aí a gente teria que vir cavando uma valeta na profundidade dele até o círculo de bananeira. Sim. Você faz o círculo de bananeira do ladinho, tudo bem, mas... Mesmo assim, ó, um tambor desse tem quase 1 metro de profundidade, né? É. Eu posso chegar no plano, faço um buraco que caiba o tambor dentro, coloco, o cano vem nele. Só que aí eu vou ter que cavar essa valetinha ligando a mangueira preta até o círculo de bananeira lá no fundo dele. Então se eu achar no meu terreno um degrau, que nem aqui, ó, quando o trator mexeu ficou esse degrau, praticamente o moço que estava mexendo aqui nem cavou esse buraco aqui, ele só acertou, o tambor deu certinho. E ali já estava também meio afundado, assim, então... Uma pequena observação do terreno, você já consegue distribuir ele num lugar que vai te dar menos trabalho, vai encaixar bem, né, no panorama ali da tua casa. Você precisa dessa caída, você vai trabalhar com água também, então tem essa umidade, né? Você tem que pensar que você não pode ter água que vai tirar a base do verme filtro. Só pra gente voltar a falar do filtro ali propriamente dito, né? Ele ali quando chega a água, a gente costuma até colocar uma curva ou de 90 ou de 45, dependendo como vem esse cano, e depois da curva um T desse aqui, que é justamente como a ideia é digerir, que as minhocas digiram esse cocô, né? Então quando o cocô bate aqui, a tendência já é ele quebrar mais e já cair um pouco para lá, um pouco para cá. Então você vai trabalhando sempre, e isso é solto, né? Às vezes, dependendo da caída, ele não funciona tão legal, é melhor tirar. Se tiver uma caída legal, pode pôr, ajuda bastante. Pode colocar uma pedra ali em cima, aonde vai receber também. E aí, na serragem, encaixando ele aqui, pronto, né? Essa aqui é a parte do encanamento. Já estaria pronto a parte do encanamento. Já era. Aí que eu tenho que observar, né? Pô, de repente esse T tá me roubando muito profundidade. E aí às vezes eu ganho altura aqui, né? O que acontece? Eu tenho que deixar um espaço entre onde vai chegar a superfície das minhocas e o cocô vai cair, né? Não posso deixar aqui, senão o cocô vai parar aqui na porta. Eu tenho que essa superfície, ela tem que ficar para baixo. O cocô cai aqui, né? As minhocas estão trabalhando aqui. Se vier 5 cocôs um em cima do outro, eles podem subir ainda. Porque imagina, se está muito próximo aqui, né? A superfície do solo ali dentro. E eu tampo essa porta aqui. Eu não posso deixar isso acontecer de jeito nenhum. Então daqui, da entrada do cano, se eu tenho altura, eu posso ir separando. Se eu não tenho, eu posso ir tirando tudo. E trabalhar só com essa pedra que o Robson falou, né? Então aí aqui eu consigo chegar com a minha terra até aqui assim, ó. Né? Pra eu ter um espaço aqui entre o cano e a terra. São camadas de 30, 40 centímetros. E aqui em cima, né? O que eu faço pra quebrar mais esse cocô? Eu coloco um pedaço de uma pedra. Daí o cocô cai em cima da pedra e já quebra mais um pouquinho. E as minhocas vêm ali e trabalham em volta. Quando eu tenho caída, eu uso isso. Quando eu não tenho muito, né? Aí eu prefiro não usar, porque senão eu vou perder muito, né? Isso aqui, ó, vai me tirar uns 30 centímetros de filtro lá dentro. Nesse caso, você acha que não vai só colocar? Só 45. Ah, não vale, senão eu teria que trazer só até aqui, certo. Né? Aí aqui eu já ganho
quase 20, 30. E aí eu, só na superfície do solo, quando a gente chegar aqui nessa hora, bota uma pedrinha bem embaixo aqui. Uhum. Essa água vai escorrer, cai na pedrinha e quebra mais os sólidos ainda. Legal. E aí o filtro aqui é o seguinte, né? Ele começa com entulho, que é, como o Robson disse aí, para criar uma superfície de contato para os micro-organismos, né? Então são entulhos grandes. Quanto maior os pedaços, melhor. Embaixo. Começa, é lá embaixo. Aí tampa o buraco de saída, né? Pra não... Tem que ter esse cuidado aí de deixar o... de proteger a saída, né? Pra não... Agora sim. Tecnologia rural, hein, Chico? É. E quando não tem tijolo baiano? Ah, vai subindo. Vai pode ser do Pernambuco. Pode ser do Pernambuco. Aí a próxima camada é brita? Próxima camada é brita. Ou um pedrisco maior, né? Uhum. Vai diminuindo, né? Vai diminuindo. Até chegar na... A gente fez um teste com areia. E a areia, em algum momento, ela pode atrapalhar o sistema filtragem. Então a gente vai manter só com o entulho e as britas. Vamos colocar uma telinha por cima das britas para poder estar fazendo a manutenção, né, do húmus, da toda a matéria orgânica, junto com a serragem. Então nesse a gente só vai usar o entulho e as britas. E daí esses espaços entre o entulho vai ser preenchido com húmus, é isso? Com o tempo? Com, o húmus ele é hidrossolúvel, então ele não vai... Ele não vai parar. Você pode, se em algum momento você precisar fazer uma manutenção por algum problema que teve com o verme filtro, vocês vão observar que vai ter minhoquinhas pequenas vivendo nessa, né, nessas pedras. Elas vão estar ali, vão estar sendo diluídas, vão estar indo pro filtro de água assim, pro filtro de bananeiras, mas elas vão estar ali. Só que a grande parte da matéria orgânica está por cima aqui. Então tudo que está por baixo, a minhoquinha ela vai, ela aumenta, né? A minhoca ela aumenta consideravelmente. Muito, se procria, ainda mais com o alimento, com o cocô que vai estar chegando. Então e essa minhoca ela tem que ser colocada aqui dentro. A partir do momento que a gente for dar início ao sistema, o banheiro estiver funcionando, aí é ideal já chegar com a minhoca para ela começar a trabalhar. Ele funciona com essas vidas, né? Com os micro-organismos aí. Então a gente precisa mesmo de estar em funcionamento, senão pode esperar, a não ser que comece a usar e pare, aí vai precisar da sequência no filtro, alimentar com lixo orgânico. É, se tiver a minhoca aí tem que fazer, né? Sim, a minhoca é vida. Essa minhoca inicial que você coloca, que quantidade, quantos... Um copo de minhoca, 10 minhocas californianas aí, que são minhocas mais pacíficas, né, são detrívoras. Que não vão fugir? Que não vão fugir, são mais contidas. Elas já vão dar início no processo. E elas já dão conta, 10 já dão minhocas conta, aí nessa quantidade. 10 minhocas vão dar conta e vão aumentar. E vai aumentar. O Robson, e essa outra câmara que fica ali embaixo, que é o Circo das Bananeiras, não exige manutenção também? Olha, a manutenção dela vai ser, além da observação, de ver como que tá sendo, porque dependendo da geografia do terreno, você pode ter excesso de água, terrenos mais úmidos. Você vai ter o mato vai crescer, vai ter as bananas, vai ser uma paisagem, que vai ser um jardim. Então a deficiência vai ser o mato crescer demais, então vai ter que fazer um manejo. Como o verme filtro, você tem que observar ele, destampar ele de vez em quando, para ver como que está, né, se não foi feito nenhum uso inadequado. O sistema, o filtro das bananeiras funciona sem manutenção nenhuma. Mas não sei arrancar mato, então? A não ser colher a fruta e cortar o mato que vai crescer por cima. Obrigado. E essa camada fica até que altura, você achou? É essa altura aí, ó. É uns 40 centímetros, mais ou menos? Eu só tô tentando proteger mais o encanamento ali. Mas o que, que você tem que fazer? Aqui vão três camadas, né, aqui dentro. Então tem que distribuir igualmente. Tentar deixar um terço para cada. Mas não é muito mais que isso, não. Aqui já encheu também. Esse entulho menor cai também? É isso que eu tenho. Aí os cacos de cerâmicas, eles, por serem porosos, eles criam mais superfície de contato, né? Para as bactérias se fixarem. Então se você tivesse, por exemplo,
caco de telha, né, para fazer, ou esses entolhos, esses tijolos de barro. É bom, né? Seria melhor do que os blocos de concreto, pedra, né? As porosas são melhor, né? As porosas são melhores. O caco cerâmico é o mais recomendado. Próxima etapa, Robson. Ali já botou as pedras ali embaixo. Vai encher até em cima? Vamos encher até em cima. Vamos fazer. Ela vai ficar com um convexo. Ah, é? Ficar um convexo. Ah, vai sair para fora, então. É. Ao lado, até para a gente tirar um pouco do excesso da água, das águas fluviais aqui, que podem vir estar superlotando o nosso sistema. Para não encharcar ali, né? Porque já vai jogar água da casa, então... Isso. Tá. Como a gente vai trabalhar sempre com muita água... Não precisa ter mais água, excesso de água. Aí a gente faz uma análise aí do terreno, desvia as águas que forem necessárias aí para não superlotar o filtro de água, né? Uhum. E ele se autogere, as bananas, ela funciona evaporando e transpirando essa água. Que não for retido pelo solo, né? A banana já vai fazer esse processo. Não só a banana, como todas as outras plantas que vão estar se desenvolvendo aí no nosso filtro. Uhum.